Eu sou Juliana Soares, sou natural, né, aqui da cidade de Cabaceiras. Sou filha de João Batista dos Santos, um pescador, agricultor, e de Ivonete Soares dos Santos, né, professora, minha primeira professora. Eu nasci aqui, mas morei na zona rural, no município de Barra de São Miguel, no sítio Maniçoba, às margens, né, do açude do rio Paraíba. Sim. E nesse lugar eu me fiz gente, eu me fiz pessoa. Desde muito pequena, minha mãe, que foi a minha primeira professora, sempre me incentivou, né, no caminho do conhecimento. Meu pai, de vida muito simples, uma pessoa de vida muito simples, sempre me ensinou valores muito fortes, assim, valores e princípios que eu carrego até hoje, assim, para onde eu vou, para o lugar que eu vou, para sempre tá em mim, né, a questão da simplicidade, a questão de você perceber, de você aproveitar o lugar que você tá. Então, assim, isso eu devo muito a eles, né? Vem deles. Vem. Você é graduada? Sou graduada em pedagogia. Sim. Sou especialista em educação infantil. Sim. Sou mestre, né, em formação de professores pela, sim, Universidade Estadual da Paraíba. E sou poeta, escritora, cordelista, né? Eu despertei esse lado da escrita, né, ainda na escola. Sim. Esse lado da cultura, da arte, veio dos seus pais? Alguém da sua família que já trabalhava isso? Veio do meu avô. Seu avô. Uma grande influência na minha vida. Meu avô é músico, Zeca Soares. Sim. Ele é tocador de cavaquinho. Sim. E, assim, sempre nas festas de família, quando era uma família muito grande, meu avô teve 12 filhos, e, assim, sempre em festas como dia de pai, dia de mãe, aniversário, sempre se reunia todo mundo, e ele fazia questão de tocar as músicas, né, as melodias, músicas de artistas paraibanos. Então, assim, eu cresci nesse ambiente, ouvindo meu avô tocar essas músicas, Luiz Gonzaga, Arlindo, uhum, dos Oito Baixos, Ivan Bulhões, Jacinto Silva. Então eu venho desse contexto, uhum, aprendi a ouvir esses clássicos a partir do meu avô. Então a influência que a gente tem muito forte de música, de cultura, vem dele. Essa é bem dele. Você tem mais algum irmão que tem essa mesma tendência artística? Não, meu irmão não. Meu irmão seguiu o caminho do futebol, assim, do esporte. Mas eu tenho primos, assim, muitos primos, uhum, que tocam instrumentos, tocam em bandas, tocam contrabaixo, violão, sim, assim. Isso é muito forte na, sim, nossa família. Sua primeira manifestação cultural foi em que área? Na música. Na música? Foi, na, sim, música, assim. Em 2004, eu ganhei um violão. Eu decidi que eu queria aprender a tocar violão, e, sim, aí ganhei um violão e comecei a tocar. Aprendi, né, tocar violão, depois aprendi a tocar pandeiro, e aí disso foi seguindo as outras, assim, sei, cantar, eu gosto, eu canto, assim, em vários eventos. Então veio da música a minha primeira, sim, manifestação. Você toca algum instrumento? Violão, violão e pandeiro. E pandeiro. Isso, mas faz muito tempo, sim, que eu toquei, sim, assim, muito tempo mesmo. Sim. Você chegou a gravar algum DVD, algum CD? Tem alguma obra já impressa? Tenho, em música tenho. Eu gravei juntamente com músicos aqui da minha cidade, né, aqui de Cabaceiras, com artistas locais. Nós gravamos o hino de, sim, Cabaceiras, gravamos o hino do Bode Rei também. Uhum. São alguns trabalhos que, assim, sempre as pessoas sempre escutam, né, e que, sim, tá arquivado, né, em vídeo. Você vive da arte e do seu trabalho de professora, ou você não ganha dinheiro com isso? Eu vivo da, assim, minha primeira profissão, né, assim, minha profissão mesmo, sim, é pedagogia. Sim. Eu sou professora aqui no município. Uhum. E aí,
junto a isso tem o meu trabalho com arte, com poesia, que eu monetizo, né? Antes não, antes era muito um hobby. Sei, sei. Mas hoje eu já me apresento em eventos, já cobro cachê, já muito vendo minhas obras em cordel, em livro também. Dá palestra nessa ainda área. Dou palestra. Sim. Fiz algumas, mas oficinas, então assim, muito apresentações culturais. Sim. E complementa isso, né? Assim. Aí você, depois da música, você tem a arte de cordéis. Isso. E outras artes escritas? Primeiro veio a música. Sim. Em 2007, eu comecei a escrever poesias. Sim. Eu comecei a colocar no papel os meus sentimentos. Eu sou uma Sim. pessoa um pouco introspectiva. Sim. E assim, não sou de me comunicar tanto. Uhum. Agora mais, mas Sim. antes não. E aí eu comecei a escrever o que eu sentia, o que eu percebia da vida. Colocar no papel, sim. Isso. Sim. Sentimentos, pensamentos, ideias. E aí eu comecei a escrever poesias em versos livres. Sim. E aí vale a informação, né? Poesia em versos livres é aquela que não obedece uma regra, sei como é. Não obedece uma estrutura, ela sim. é livre. Sim. Você escreve o que sente, o que pensa sim. de forma livre. Então em 2007 eu comecei a escrever poesias em versos livres. Em 2008 eu participei de um curso em Campina Grande e aí foi pedido um trabalho final, um trabalho escrito. Sim. E dentre as possibilidades que foi dada, tinha a literatura de cordel. Sim. E aí eu resolvi, eu disse, eu vou escrever um cordel falando do curso, né? Falando de toda a trajetória do curso. Foram 8 meses de estudo. Uhum. E aí eu escrevi, né? Comecei Sim. a escrever sem saber, porque Sim. cordel ele é um gênero que ele tem uma estrutura própria, Sim. então ele precisa ter aquela estrutura para ser um cordel, mas aí eu comecei a escrever intuitivamente, assim, uhum. sem conhecimento nenhum no gênero, e aí mostrei ao poeta aqui da minha cidade, né, o poeta Paulinho de Cabaceiras, para ele dizer se estava bom, se não estava, se precisava melhorar, se não. E aí de lá para cá, de 2008 para cá, eu não parei de escrever, eu sempre escrevo. Muito bem. Cordel. Você já tem várias obras escritas? Tem. Vários cordéis tem, escritos? Tenho muitos. Você trabalha nos seus cordéis o quê? A cultura do local, os personagens, o folclore, as temáticas, assim? Né? Sim, as temáticas. Eu trabalho no Nordeste, eu gosto de escrever sobre o Nordeste, eu tenho um sobre o Nordeste, coisas boas, coisas do nosso Nordeste, né? Eu mostro as belezas, a cultura, as personalidades, Sim. a gastronomia. Sim. Eu escrevo sobre meu lugar, eu Sim. gosto muito de Cabaceiras, Sim. e aí eu expresso isso na minha literatura. Uhum. Eu escrevo histórias infantis, eu tenho algumas Também. Que Sim. eu comecei a escrever para levar para os meus alunos. Sim. Eu escrevo sobre personalidades, sobre pessoas, então Sim. eu já escrevi sobre o meu avô, sobre o meu primo, sobre Zé de Lio, um sanfoneiro daqui da minha Sim. cidade que faleceu, mas que tem uma trajetória muito bonita na cultura, então eu escrevi também sobre Zé de Lio e é isso, assim, as Sim. temáticas que eu Sim. gosto são essas. Causa de assombração, de botija, que é muito corriqueiro. Isso, lá no isso. passado se escrevia muito nos cordéis sobre isso. Você escreveu algum escrevi já escrevi um isso? sobre Anedotas de defuntos, Sim. que são as histórias acerca de todo esse universo, né, Sim. do mistério da morte, Sim. de enterros, de velório, eu escrevi. Muito sobre interessante. Isso. Você poderia declamar algumas que chama estrofe de algum cordel aí? Posso. Para depois a gente continuar no nosso papo? Posso sim. Ano passado eu escrevi um no centenário de Paulo Freire, né, o educador nordestino uhum. importantíssimo para nós, uhum. e nele eu faço uma apresentação. Esse cordel foi para uma publicação da Universidade Estadual da Paraíba, e nele eu falei do que estava acontecendo na educação e para começar eu me apresentei Sim. em poesia. Ele era um formato de carta. Então, nesse cordel, era como se eu estivesse escrevendo uma carta para Paulo Freire. E aí eu começo me apresentando e eu digo assim, a todos aqui presentes, saudações caririzeiras. Eu falo da Paraíba, da secular Cabaceiras, através desse cordel e de rimas verdadeiras.
Sou Juliana Soares, permito uma apresentação formada em pedagogia, onde tenho atuação. Sou poeta e educadora, acredito na educação. Filha de uma professora, de um simples agricultor, que me ensinaram desde cedo que a educação tem valor, ela é capaz de nos dar um destino promissor. Aprendi a ler o mundo ainda na minha infância, atravessando o Paraíba, rio de muita importância, nadando ou de canoa, transformando a circunstância. E com bastante esforço, busquei o conhecimento, pois eu sabia que ele me daria o entendimento, traria a liberdade e também o crescimento. Juliana Soares. Que bacana, Juliana. Muito obrigada. Muito bacana. Que domínio você tem. É, e aí, continuando, você já escreveu alguns quadrinhos? Pode citar alguns títulos? Posso sim. Coisas do Nosso Nordeste, Anedotas de Defunto, Zeca Soares, um artista de verdade, no chiado do chinelo, no pinicado da sanfona, Zé de Lio. É, já escrevi Chapeuzinho de Chita, Os Três Cabritinhos, Alice no País do Cordel, e esses três últimos que eu citei são infantis. Sim. Então, eu escrevia cordel e não levava para a sala de aula para os meus alunos. Sim. Isso começou a me inquietar. Eu comecei a ficar inquieta. Eu comecei a me questionar. Como é que pode eu, mulher cordelista, professora, não apresentar isso para os meus alunos? E vivenciando a cultura nordestina, né? Nossa, que você, quando faz o cordel e leva seus alunos, além de você ensinar, está preservando ela. Isso, mostrando que ela existe. Sim. E aí foi quando eu comecei a escrever. Eu escrevi esses três folhetos, né? Chapeuzinho de Chita, Os Três Cabritinhos e Alice. Numa perspectiva, eles são adaptações dos contos clássicos, né? Chapeuzinho Vermelho, Os Três Porquinhos e Alice no País das Maravilhas. Eles são uma adaptação, eu pego essas histórias clássicas que já existem e transformo ela na literatura de cordel com elementos da nossa cultura. Então, Chapeuzinho de Chita é um dos primeiros e é um dos que eu mais gosto. Então, eu pego a história, trago elementos da nossa cultura para os alunos se identificarem naquela literatura a partir de uma literatura que já existe. Então, na Chapeuzinho de Chita, ela não usa aquele capuz vermelho de seda, como na história clássica. Ela usa o pano de chita, que é um tecido nosso. E que as nordestinas usam, né? Exatamente. Que a gente, exatamente. Sim. Que a gente usa para enfeitar, para cobrir os lugares, para roupa. Sim. Então eu trago esse elemento, né? Ela não vai pelo bosque, como a história clássica. Ela vai pelo meio da caatinga. Apreciando o xique-xique, a macambira, embuzeiro, juazeiro. Ela leva para a avó comidas nossas. E aí na história ela não leva numa cesta, ela leva num balaio. Sim. E leva cuscuz, tapioca, pé de moleque, rapadura. E sai pelo meio que da caatinga e não encontra o lobo. Sim. Ela encontra um gato. E o gato maracajá, que é uma espécie em extinção no Nordeste. E aí ele está fugindo do caçador e ela salva, né, ele. Ela esconde ele no balaio e leva ele para a avó. Então, assim, essa história, eu quis trazer esses elementos para que os alunos se reconhecessem naquela história. Sim. Um xique-xique, eles pensar e saber que eles têm contato com o xique-xique. Então, assim, a ideia desses cordéis é essa. Tem o projeto para Chapeuzinho de Chita, para esse ano transformar em livro, né? Sim. Um livro infantil, sim, preservando a literatura, preservando a literatura de cordel, mas trazendo para o livro, né? Sim. Que é o meu segundo. Sim, né? Que o primeiro. Você já tem livro, né? Tenho esse aqui. Sim. Giz, um girassol diferente. Ele é um livro também infantil, feito por mim e ilustrado pela. As ilustrações dele. Sim. É feito pela minha prima. Ah, é. Você tem uma artista cabaceirense que também trabalha com pintura, trabalha com
artesanato em crochê, sim, artesanato em mosaico. Então, ela que fez as ilustrações, é toda nossa. E aí a ideia... Mostra a capa aí para fazer uma fotografia. Né? A ideia do livro é trazer o girassol não amarelo, para trazer a questão das diferenças, né, para a literatura, e trabalhar isso com as muito crianças. Bom, muito bom. Né? Esse girassol, ele é dessa cor. Sim. Né? E aí ele não é feliz por isso. Sei como é. Toma uma atitude, monta um plano para tentar ser como os outros e não consegue. E não aí consegue. A história acontece, né, para trazer essa questão das diferenças, né, para a literatura, para crianças. Sim. Então, basicamente, é isso. Assim. Você, Juliana, né? Isso. Você já ganhou algum prêmio? Alguma obra sua já foi... Já. Já foi contemplada com... Já? Já. Essa daqui foi na Lei Aldir Blanc, aqui do município. Sim, sim. É, o cordel Alice no País do Cordel, ele foi também selecionado na Lei Aldir Blanc do estado da Paraíba. Uhum. É, concorreu com muitos cordelistas e ficou em sexto lugar. Eu já recebi da Assembleia Legislativa do estado uma moção de aplausos pela minha entrada na Academia de Cordel. Sim. Que eu faço parte, eu esqueci até de dizer isso. Sim, fala sobre isso. E recebi uma moção de aplausos aqui no município pela publicação desse livro. Então, assim, eu tenho recebido esses reconhecimentos, muito né, bem. Que ao longo de 14 anos de trajetória de escrita tem acontecido. Então, assim, uhum, eu faço parte, né, da Academia de Cordel do Vale do Paraíba. Sim. Uma instituição de Itabaiana, formada por 40 poetas de todo o estado e também fora dele. É, eu sou uma das 7 mulheres que fazem parte dele, dessa instituição. Ocupa a cadeira de número 35, sim, que tem como patrono Severino Borges. Então, assim, uma instituição muito rica, a gente se reúne mensalmente via internet, né, online, mas, assim, já participei de vários eventos pela academia e é uma instituição muito importante que desenvolve um trabalho de preservação na literatura de cordel muito importante. Por sinal, por falar em preservação, Juliana, eu não sei se estou certo. Tenho a impressão que o cordel já esteve meio morto, meio esquecido e está voltando com muita força, não é? Isso, isso. Percebe-se isso. Percebe. Muita gente jovem como você, assim, que antigamente os cordelistas eram aqueles senhores que vendia na feira, inclusive, isso, né? E hoje não, hoje tem muita gente jovem. Sim. Se interessando por isso. Inclusive, eu conheço um cordelista que eu acredito que você conhece também, Neto Ferreira, lá de Livramento, lá faz Livramento, parte da é meu amigo, comigo. Já tem vídeo dele no meu canal. Ah. Eu conheço o Normando Cordeiro, lá de Juazeirinho, um cordelista também, que preserva, inclusive hoje ele preserva a cultura nordestina. Ótimo. Ele vai realizar uma cantoria em Juazeirinho, todo mês, dois meses ele faz. Conheço Maria poetisa lá pelo Lavrado, cordelista também, uma jovenzinha, conhece? É um talento, Maria, né? Claudemir Brito, A Minha Terra, lá de Soledade, entre outros que tem por lá, não lembro o nome agora, que tudo gente jovem que está agora adentrando nesse mundo do cordel, isso é muito interessante, né? É, muito, é assim. A garantia de que a nossa cultura está sendo preservada. Exatamente. É, Neto Ferreira, inclusive, é confrade na academia. Uhum. E, assim, a gente... A literatura de cordel, ela vem, né, para o Brasil. É uma literatura secular. Então, ela vem para o Brasil, chega aqui... Ela especificamente no Nordeste brasileiro, ela toma uma proporção e toma, assim... muito grande. E aí, aqui no Nordeste, em estados como Pernambuco, Paraíba, ela tem uma expressão muito forte. Muito forte. Isso há muito tempo atrás. Já tem séculos, né? Talvez exatamente. Mais de então, assim, tem muitos nomes que nos antecederam, sim, né? Que desenvolveu, que fez esse trabalho da literatura fincar território aqui, sim, e aí agora as novas gerações dão continuidade. Estão se né? Então, assim, isso é muito rico, isso é muito verdade. Importante, porque é uma literatura nossa, inclusive tombada, né? Desde 2019, a literatura de cordel ela foi tombada como patrimônio histórico, cultural e imaterial do Brasil. Então, assim, é nosso, é, nossa, é um patrimônio é uma coisa nosso. Bem nossa. Muito.
Juliana, você tem mais alguma coisa que faltou falar até agora? Como é? Tem mais algum não, trabalho não. que você possa se referir que você... Não, acho que o que, assim, o que eu né? o venho desenvolvendo, isso. Então, Juliana, eu quero te agradecer por... Primeiro, eu quero te parabenizar. É muito profundo o teu trabalho, como é o do nosso amigo... Daniel. Dudu, né? É uma coisa eu estou impressionado. E eu tenho a impressão que aqui nesse lugar caiu uma nave. Lá no passado, e soltou uma semente de artista aqui, que em todo lugar que a gente vai, encontra. É, quero te dizer que a nossa busca é essa. Todos os dias, nosso canal está em algum lugar na nossa região, buscando pessoas que fazem a diferença, que fazem acontecer, que trabalham as nossas coisas, preservam e fazem com que ela viva e reviva. E nós temos alguns patrocinadores que nos ajudam nisso. Vou citar os nomes porque é um compromisso que tenho com eles. É a empresa Romero Material de Construção em Soledade, através do nosso amigo Júlio César. É o restaurante Ribeirão, muito conhecido. Não sei se vocês talvez já ouviram falar. Não. Lá em Soledade. É através do nosso amigo Ribeiro, que por sinal é prefeito de Cubati. É a nossa amiga Neta, que tem sua loja linda, Manu e Manu Tins, em Soledade. E essas pessoas associam suas marcas ao nosso trabalho. E faz com que a gente possa vir aqui, por exemplo, num lugar bem longe da minha cidade, bem distante, buscar um depoimento tão interessante e fazer com que isso a gente leve para o mundo, para tornar mais conhecido. Nosso trabalho aqui é de fortalecer. Certo. Muito obrigado, parabéns. Você é uma não vou dizer um gênio, é o feminino de gênio, entendeu? Você é demais. Eu quero agradecer primeiramente o convite, parabenizar pela iniciativa. Uhum. Isso é um trabalho muito importante, porque é um trabalho de divulgação. De fomento, de sustentação da cultura. Então você divulga artistas, você divulga a cultura, você preserva. Então, desde já agradecer, parabenizar, né, por esse trabalho incrível. Dizer que é uma alegria, é sempre uma alegria falar de poesia, falar de música, falar de arte. Eu gosto muito, assim, a gente percebe, é sempre muito bom e muito, assim, pra mim, muito válido falar. E eu queria deixar, né, uma poesia, eu não sei, o questão do tempo, essa poesia... Eu quero, inclusive, só antes de você falar da poesia, você gostaria de divulgar um contato seu, caso alguém se interesse por suas obras, seu trabalho, inclusive oficina que você pode, né, prefeituras que se interessem, empresa, pessoas, né, pelo isso. seu trabalho, divulga aí eu uso muito contatos. O Instagram, né, para divulgação, eu tenho muito trabalho meu, inclusive lá, eu gosto de estar postando, eu gosto de deixar lá arquivado, Facebook, Juliana Soares, Instagram, @ Juliana Soares também, porque aí eu, além de deixar lá, é um contato de venda, contato de fechar eventos, fechar parcerias. Então eu uso palestras, muito, né, também, inclusive. Oficinas, apresentações culturais. E assim, eu uso basicamente o Instagram para isso. Qualquer contato, pode vai vir pelo lá, Instagram, isso, né? Deixa mensagem que eu respondo e entro em contato, assim, o mais rápido que eu posso. Muito bem. E aí um dia eu procurando inspiração para escrever poesia e sem encontrar, porque às vezes isso acontece. É verdade. A gente procura e às vezes não acha, eu inquieta, querendo escrever, peguei meu caderno e tentando e não conseguindo, parei, deixei o caderno para lá e parei, vim aqui fora respirar e eu sempre faço isso, é um exercício muito, assim, para mim eu faço muito, que é de observação. E aí eu comecei a ver e ouvir o meu entorno e aí eu fiz a inspiração surgiu e eu escrevi essa poesia que chama-se Poesia da Vida. E nela eu disse assim: a poesia da vida acontece de todo jeito. Numa flor que desabrocha e aquece o nosso peito, numa mãe que gera a vida, esse é um grande feito. No cantar de um passarinho existe sim a poesia. Numa criança que brinca vivendo a sua magia, nos poetas, nos seus versos, na sua sabedoria. Numa semente que nasce rasgando a terra ao nascer, nos pingos de uma chuva, no telhado a bater, no pôr do sol, à tardinha,
que todos adoram ver. A poesia da vida está na pessoa idosa, que conta as experiências e a vida se renova no alimento que temos e em vidas valorosas. A poesia está em qualquer lugar que estamos, pois somos poesia viva e do Criador herdamos esse mundo que nós temos e tudo o que queiramos. Juliana Soares. Oh, Juliana, que bacana. Poesia da vida. Muito bem, Juliana. Parabéns. Muito obrigada.